Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Receita da Bor passando com mais uma super top dica, rápido, fácil, prática e de mega economia. E hoje nós vamos estar fazendo uma maravilhosa multiplicação de sabão em barra. Com apenas esse sabão, nós vamos estar multiplicando e fazendo muito sabão aí para nossa economia, gente. A gente sabe que as coisas são difíceis e a gente economizando a cada dia, para a gente vai ser muito bom. E para essa receitinha de hoje, meus amores, eu vou estar utilizando essa barra de sabão aqui de 200 gramas, gente. E eu tô utilizando essa da IP, tá? Tem que ser essa da IP. Para essa receita aqui, tem que ser essa, meus amores. Porque aí vai dar um ótimo rendimento. E vai ficar muito boa a nossa economia, tá? Aí você usa essa aqui, tá? Pra você não fazer com outro. A gente já fez outras receitas aqui, outras multiplicações, mas com menos água e com outra barra de sabão. Hoje a gente vai estar fazendo com mais água e com essa barra de sabão aqui, tá? E o que, que a gente vai estar fazendo? A gente vai estar ralando esse sabão. Vou ralar nessa parte aqui, gente, é o que a gente sempre rala para poder estar facilitando na hora de dissolver, tá? Aí a gente ralando assim, ó, vai ficar mais fácil. Mas rapidinho a gente rala. Gente, se aí na casa de vocês não tiver ralo, não tem problema. Sabe o que vocês vão fazendo? Vocês vão rapando assim, ó, com a faca. Ou cortando em pedacinhos bem pequenininho, que dá certo também, tá? Não vai ser por isso que você vai deixar de fazer a sua receita. Sua multiplicação. E eu vou ficar ralando aqui, e daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Gente, ficou assim, ó, nosso sabão. Ralei, bem raladinho. Vai estar ajudando agora na hora de dissolver ele, tá? E aqui, gente, nesse sabão ralado, eu vou vir adicionando 2 litros de água fervente. Gente, essa água tá bem quente mesmo. Acabei de tirar ali do fogão. Aí você faz assim, ó, você vai jogando aos poucos e mexendo, porque aí vai dissolver, tá? Vai colocando aos poucos e vai mexendo com paciência que vai dissolver tudo, tá? Só a gente ter bastante paciência aí e a água tá bem quente que a gente vai conseguir dissolver, meus amores. Aí vou adicionar, gente, o restante da água aqui, ó. Eu não sei se tá dando pra vocês verem aí a fumacinha. Eu vou ficar mexendo aqui pra gente poder conseguir derreter toda essa barra de sabão. E se você está chegando aí, meus amores, ainda não é inscrito, quero lhe fazer um mega convite para você vir se inscrever em nosso canal. A gente tem muita receita de economia aqui, gente. Todo dia de segunda a sexta, às 19 horas, a gente tem vídeo novo para você. Se inscreve, ativa o sininho para você ficar por dentro de tudo, meus amores, porque aí toda vez que eu postar um vídeo novo, o YouTube vai te notificar e você vai ficar por dentro, gente, de tudo. E o segredo aqui é mexer tudo muito bem, porque aí vai dissolver tudo por completo. Gente, aqui já dissolveu bastante, ó. Quase não tem mais o sabão. Bem pouco mesmo, bem pouquinho mesmo, mas não tem problema, tá? Se ficar uns pedacinhos aí, bem pouquinho não tem problema. Eu vou vir adicionando 3 colheres bem cheias, assim, ó, de sal. Sal de cozinha que você utiliza aí na sua casa mesmo, tá, gente? Aí aqui a gente vai colocar 3 colheres. E tem que colocar e mexer muito bem, tá? O segredo aqui é mexer muito bem.
coloca e mexe pro sal se misturar. E tem que ser enquanto tá quente, tá, gente? Aí aqui eu vou vir adicionando a segunda colher, gente, de sal. Mexer. Já vou colocar a terceira logo também, que aí eu já mexo por completo. Bem cheia de sal, gente. E agora é mexer. Mexer para que possa se misturar tudo, se agregar. O sal venha se misturar junto com o sabão aqui. E automaticamente ele já vai engrossando, gente. É muito rápido mesmo, tá? Quando você coloca o sal, ele já vem engrossando. Vou estar utilizando também, gente, um pozinho desse de suco, ó. Esse suco que você compra aí mesmo no normal, no mercado, para fazer aí na sua casa. Vou estar usando dessa marca aqui. Mas você pode estar usando o que você tiver aí na sua casa. Pode ser morango, pode ser o que você tiver, tá? Esse suco aqui, ele vai entrar para poder ajudar na coloração também. E também é cítrico também. Vai ajudar também a limpar. Aí a gente vai mexer um pouco aqui, gente. Até que esse sabão, ele dê uma mornada. E a gente vai mexer um pouco aqui, meus amores, até que dê uma mornada, pra gente poder estar levando pra forno. A gente não pode colocar ele quente, porque senão ele cria água, tá? Tem que esperar ele dar uma mornada. Eu vou ficar mexendo assim, assim que ele ficar bem morninho, eu volto com vocês. Gente, aqui já tá bem morninho, ó, o nosso sabão. Aí eu vou tá passando pra vasilha. Aí eu tô aqui com essa forma e eu forrei um plástico aqui somente para ficar mais fácil na hora de desenformar. Se você não tiver dessas formas assim, você pode estar colocando em caixinha de leite também. Tá super certo, tá? Aí tá aqui, gente. Eu vou esperar agora ele endurecer. Vou deixar de 2 a 3 horas. Depois eu volto com vocês pra ver como ficou, tá? Oi, gente. Voltei aqui com vocês com o nosso sabão. E eu deixei ele aqui, gente, a noite inteira. Eu fiz a receita à noite. Aí deixei ele descansando aqui e secando a noite inteira. Aí aqui eu já tirei da forma que ele tava, ó. Tirei. Tá no plástico aqui, ó, que a gente tinha colocado, e já cortei também. E aqui nos rendeu, meus amores, 16 barras de sabão. Com apenas um, a gente fez 16 barras. Como eu falei, já cortei aqui, ó, os pedacinhos. Aí ficou assim, gente, ó. Ficou assim, nossas barras de sabão, ó. Aí. Aí o que, que a gente vai estar fazendo, gente? A gente vai estar deixando ele secar por aproximadamente uns 2 dias, até ele ficar bem sequinho. Mas você já pode usar agora se você querer, tá? Só que, porém, quando você deixando ele secando, ele vai endurecer mais. E ficou bem legal mesmo, gente, ó. Aí você pode estar cortando menor, maior. Você que sabe aí o tamanho que você quer cortar aí na sua casa, tá? Mas eu vou avisar pra vocês, ele não fica durão, durão não. Igual do mercado não, porque com uma barra você fazer 16, ele não vai ficar durão. Mas vai servir aí pra você lavar seus pratos, lavar suas roupas. Tá vendo, gente? Eu vou tá tirando todos eles aqui, botando ali, pra tá fazendo teste de espuma com vocês. Gente, aí coloquei todos eles aqui na bancada. Olha, meus amores, que ótimo rendimento. Se você cortar menor, dá até mais, gente. Olha,
Que lindeza, meus amores, com apenas uma barra, a gente fez 16 barras de sabão. E ela ficou fininha assim, porque minha forma era grande. Se você fazer num lugar menor, ela vai ficar mais grossinha, tá? Mas olha que lindeza, gente. Ó, só usar agora, meus amores, que baita economia. Gente, eu tô aqui com minha bacia, ó. Só água mesmo. Aí eu vou tá pegando uma barrinha desse sabão que a gente acabou de fazer. Gente, eu tô apaixonada nesse sabão, gente. Lindo, lindo, lindo. Minha bucha aqui também sem nada, ó. Tá molhando ela aqui. Tá pegando uma vasilha aqui pra vocês verem. Ó. Bem espuma, gente, ó. Espuma bastante, ó. Olha que beleza, meus amores. Vai ter economia, você vai poder estar fazendo aí na sua casa, ó. Com apenas um sabão, você vai poder estar fazendo 16 sabão, economizando muito, meus amores. Muito, muito, muito mesmo. Esse foi mais um vídeo que eu fiz para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Que a graça e a paz do Senhor Jesus esteja entrando em cada lar, em cada família, abençoando grandemente a vida de vocês. Fiquem todos com Deus e aquele beijo.